Olá, é um prazer poder responder esses questionamentos, dois, que na verdade se tornam um aqui, empreendedorismo e tecnologia. E quando voltar à administração pública, é um atributo muito forte que o gestor público tem que ter para apresentar para os senhores. Que atributo é esse? É de saber ser gestor, de ter essa qualificação. Por mais de 20 anos eu me preparei para estar aqui hoje, disputando a cadeira de prefeito de Blumenau. Senhores, eu vou cortar 10 secretarias, 35 cargos comissionados, e com isso nós teremos 35 milhões de reais para investir na nossa cidade com recursos próprios. Então, o que isso tem a ver com tecnologia, o que isso tem a ver com empreendedorismo? A primeira prova de que eu sou empreendedor é que por onde passei, tive sucesso. Acabei de falar que fui reconhecido. Eu sou o único cidadão blumenauense que tem a comenda do Legislativo Catarinense, porque eu fui eleito por 3 anos consecutivos o melhor gestor público. Eu fui apontado recentemente por diversos órgãos de comunicação como destaque da década na gestão pública e por um órgão em específico como destaque dos 20 anos. Isso não é pouco. Eu estou disputando uma cadeira onde exige que a pessoa tenha preparo como gestor público. O que isso tem a ver com tecnologia? Nós vamos tirar 10 secretarias, 120 cargos comissionados, teremos 35 milhões para utilizar. Mas vamos transformar uma das nossas secretarias na Secretaria de Tecnologia, porque eu acredito que desburocratizar, acelerar processos e tudo mais, nós precisamos de tecnologia. E a tecnologia está aí. É isso que dá velocidade. Se nós formos ver tudo que está funcionando hoje, funciona através da tecnologia, seja internet, enfim, e nós estamos ainda num processo arcaico. A velocidade dos nossos processos no município, por exemplo, quando eu fui diretor da Praça do Cidadão, nós tínhamos um procedimento ali. Alguém ia questionar qualquer critério ou qualquer informação em relação a imóveis de Blumenau, demorava 60 dias porque a busca era feita no papel. Eu determinei que fosse tudo digitalizado e informatizado. Um único critério que fizemos. Essas informações hoje elas são disponibilizadas num clique. Então, senhores, eu provo que dá para fazer. Ser gestor público exige, inclusive, que a gente trabalhe na escassez. O que eu provei durante toda a carreira. Por quê? Por onde passei com equipes diminutas, fizemos trabalhos brilhantes. Então, é isso que eu quero demonstrar para os senhores, a forma como nós vamos trabalhar. Blumenau, sendo a cidade que é a maior da nossa região, eu quero ser prefeito da cidade que vai ser o expoente, aquela que vai dinamizar o processo de tecnologia em toda a nossa região, incluindo as demais cidades. Nós temos essa força, nós temos como trazer os demais municípios para trabalhar no mesmo sentido que o nosso. Isso é trabalhar com tecnologia. A fase do empreendedorismo, assim como os senhores empreendem na vida privada, eu provei que tenho condições de empreender na vida pública. Uma das situações mais particulares que tem nessa eleição é que eu sou o único que os senhores não vão ver no rádio, não vão ver na TV, porque nós trabalhamos sem o fundão, sem nada. Vocês vão ver esse vídeo aqui. Eu estou fazendo aqui na minha casa. Quem está filmando é o meu filho. Então, nós não estamos aqui usando um centavo de recurso público. Nós estamos aqui usando a tecnologia. Esse é o primeiro critério que deve ser levado em consideração. Nós conseguimos baratear custos. Nós conseguimos baratear o custo Brasil. Por quê? Nós não estamos fazendo parte dos 2 bilhões de recursos públicos, recursos do povo, investido em campanha política. Senhores, muito obrigado, Jairo Santos, 28, o candidato do General Mourão. Muito obrigado.